O mundo muda a cada segundo. Inovações, tecnologias, uma maravilhosa revolução que tem transformado por completo a sociedade. A Gomes da Costa viveu e cresceu em meio a toda essa metamorfose. Há muito, deixamos de ser uma empresa local para nos tornarmos uma empresa global. Hoje, somos parte importante de um dos maiores grupos de pescados do mundo, a espanhola Calvo. Uma marca consagrada que proporcionou horizontes fantásticos para a nossa empresa. Recentemente, a Calvo se associou a um dos maiores grupos de alimentos da Europa, a Bolton Group. Com certeza, isso aumenta ainda mais as nossas perspectivas de crescimento. Grandes oportunidades estão surgindo e precisamos estar mais preparados do que nunca para aproveitar cada uma delas. E é claro que novos desafios também irão surgir no nosso caminho. E temos convicção absoluta que temos tudo para vencê-los. Não foi sem motivos que para essa nossa convenção de vendas o tema escolhido foi Ampliando Horizontes, Multiplicando Possibilidades. A partir de agora, essas palavras deverão se refletir em todas as nossas atitudes. Queremos e vamos continuar trabalhando para fazer da Gomes da Costa não apenas uma das maiores empresas de pescados do mundo, mas vamos ampliar nossos horizontes, nos tornando uma das maiores empresas do planeta do setor de alimentação. Isso vai multiplicar imensamente as nossas possibilidades de sucesso. Nossa marca e nossos produtos devem representar para as pessoas ainda mais saúde, qualidade, bem-estar, praticidade e muita inovação. Nós, que sempre nos orgulhamos de oferecer às pessoas o que o mar tem de melhor, vamos passar a oferecer não só o que vem do mar, mas também o que vem da terra. O trigo, que já está presente em muitos de nossos produtos. O azeite, o tomate, o queijo, a azeitona, os temperos e muitos outros ingredientes que, combinados aos nossos pescados, criam os mais deliciosos, nutritivos e saudáveis alimentos. E isso é apenas o começo. Para avançarmos na direção do sucesso, temos que ser ainda mais competentes do que fomos até aqui. Temos que ser ainda mais criativos. Temos que entender cada vez melhor as necessidades e desejos dos consumidores para poder fazer propostas de valor diferenciadas. Compromisso, qualidade, inovação, pessoas. Essas palavras devem permear ainda mais tudo aquilo que fazemos, gerando uma forte sinergia entre todas as áreas da empresa. Além disso, precisamos ampliar as nossas ações sociais e ambientais de forma permanente. Hoje temos à nossa disposição todo o know-how de duas grandes empresas globais, que vieram para somar a tudo aquilo que já fazemos bem, mas que podemos fazer ainda melhor. Ampliando horizontes, multiplicando possibilidades. A hora é de superar limitações. É hora de aprender novas técnicas e tecnologias. É hora de utilizar todas as ferramentas possíveis e imagináveis no nosso trabalho.
todos nós temos que passar a enxergar mais longe, antevendo os obstáculos e dificuldades. Temos que ser ainda mais proativos, nos posicionando muito mais próximos aos nossos clientes. O fato é que temos que construir o nosso oceano azul, ocupando todos os espaços de mercado inacessíveis à nossa concorrência. É gratificante ver que a nossa marca está mais jovem do que nunca. Somos uma empresa moderna, ousada e inovadora. Investimos continuamente na valorização da nossa marca. Nossos lançamentos têm conquistado consumidores de todas as idades. Estamos perfeitamente sintonizados com esse novo mundo que está surgindo. Bem-vindos à Convenção de Vendas Gomes da Costa 2013. Ampliando horizontes, multiplicando possibilidades. Convidamos todos a desfrutarem desse encontro com a mente e o coração abertos. Prepare-se, porque o sucesso pertence àqueles que se antecipam ao futuro. E para abrirmos oficialmente essa nossa convenção, gostaríamos de chamar ao palco o diretor-presidente da GDC Alimentos e diretor-geral da Divisão América do Grupo Calvo, Alberto Encinas.